Quando eu disse que este aqui era o meu smartwatch favorito de 2023, muita gente veio me perguntar se era real ou Barça. E, gente, é real e eu vou contar pra vocês o porquê. Este smartwatch aqui tem um custo-benefício muito interessante. Ele é de uma marca que é até conhecida hoje em dia, que é a Cospet. Esse aqui é o Tank S1. E por que que eu gosto tanto dele? Uma coisa que me incomoda muito em smartwatch é ter que carregar todo santo dia. Se já me incomoda no celular, imagina em um acessório que eu gosto de usar particularmente para monitorar meu sono, além das minhas atividades físicas. Além de tudo, esse smartwatch aqui ele é super resistente, sem aparência de super resistente. Não é aquele celular trambolhão, não é um relógio trambolhão para parecer que é super resistente. Ele parece um smartwatch muito normal. Fiz vários testes de resistência com ele, mas eu ainda não sou o Mano Jobs para poder ficar quebrando coisas por aí. Então eu não fiquei jogando ele, batendo ele no liquidificador, mas eu joguei ele na praça, eu joguei ele na água, eu joguei ele na piscina, eu andei de bicicleta com ele, corri na chuva, nadei com ele. E tudo isso ele dá conta de boa, até porque ele tem certificado militar que chama... Militar Standard 810H, né? MLSTD 810H Certified. Ele tem mais de 60 esportes, ele tem IP69K, aguenta até 5 atmosferas e a bateria dele é de 300 mAh de cobalto, 1.3 polegadas de tela e um design totalmente de metal. Ele é um pouquinho mais pesado realmente do que os outros smartwatches, porque ele é de metal, mas vale muito a pena porque ele é muito bonito, muito robusto e você tem certeza que ele não vai quebrar fácil em qualquer queda que você tiver com ele. Ele caiu sim jogando futebol comigo, eu usei ele para monitorar minha corrida no futebol e minha luz está muito branca, estourando porque eu sou muito branco. Eu usei ele para monitorar meu futebol, para monitorar minhas corridas e, gente, ele deu conta do recado totalmente em todas as minhas atividades. Ele também tem a bateria muito boa, como eu disse, eu odeio carregar um celular todo dia. E um celular todo dia, imagina um relógio. E esse relógio aqui, ele dura comigo aí 20 dias de uso intenso, né? Todo dia, o dia inteiro usando ele sem conectar com o celular, então passa dos 30 dias. Com o aplicativo ali fazendo bastante atividade física, que eu faço, você pode ter certeza que você vai conseguir aí uns 10 dias no mínimo, não importa o quanto de atividade física você faça, eu faço bastante atividade física. E o mais legal é que eu não tenho que me preocupar com a tela dele. Ah, peguei um Galaxy Smartwatch da Samsung ou da Apple Watch Ultra. Risca fácil a tela, você vai ficar incomodado. Esse aqui, cara, não tem nenhum risco, literalmente nenhum risco. E olha que já tem bastante tempo que eu tô com ele, uns 3 meses. E é, com certeza, o smartwatch mais resistente que eu já usei, que não parece um trambolho, ele é um smartwatch normal. Se eu não falo para as pessoas que é da marca Cospet, passaria tranquilo por Samsung ou qualquer outra marca de smartwatches. Então, ele é realmente um smartwatch bem elegante, bem bonito no pulso. Não fica saltado, não fica destacado. Não é como um smartwatch, como um smartphone super resistente que eu disse para vocês. Eu ainda acho que carregamento de smartwatch tinha que ser padronizado, key charging, né, T-charging, sem pinos, né, só um carregador sem fio. Eu já usei um fone Bluetooth com proteção contra água e que era USB tipo C. Então, celulares são USB tipo C e tem proteção contra água. Sei que dificulta um pouco, mas pelo menos padrão QI charging, né, o T-charging padronizado, né, o mesmo que usem smartphones, usar smartwatch, eu acho que era uma necessidade. A Apple e a Samsung já não tem pinos, é que charge mesmo assim, usa um carregador prioritário, não deixa carregar com qualquer carregador sem fio, pra mim não faz o menor sentido. E esse relógio aqui ainda tem um lance que ele é muito mais barato do que os smartwatches, que poderiam competir com ele. Claro que ele não é o melhor smartwatch do mercado, não dá pra baixar música nele, não tem um GPS embutido de Google Maps, por exemplo, não dá pra instalar aplicativos. É um smartwatch mais básico que você usa as funções que ele tem, mas ele tem mais de 60 esportes, ele tem um monitoramento de sono, dá para receber mensagens, dá para ver as suas notificações, corrida ao ar livre, natação, badminton, yoga, rugby, boxe, taekwondo, dança de rua, kickboxing, voleibol, treino básico, skate, softball, parkour, mano, tem tudo, até maratona, deixa eu ver, triatlon, não, só maratona mesmo, bungee jump, mano, nem sabia que dava para snorkel. Bungee jump lá gasta caloria, softball, cara, tem muitos recursos. E o mais legal é que ele vai ser resistente, você não vai quebrar ele facilmente, ele vai te acompanhar sem gastar sua bateria. Por exemplo, eu fui viajar, eu não quero levar um cabo a mais para carregar meu smartwatch, e na viagem tem que carregar meu smartwatch cada um, dois dias, como são com a maioria dos smartwatches flagships, da Google, da Samsung, ou da Apple, da Xiaomi. Esses smartwatches aqui, que são um pouco menos flagships, que não são tão assim... tentando substituir seu smartphone ou ser um smartphone de pulso,
A bateria dura muito mais, você pode viajar sem levar o carregador, ele dura 15, 20 dias, eu fiquei viajando uma semana, a bateria dele não gastou nem metade e carrega bem rapidinho, então carreguei antes de viajar e voltei e aí tava 100%. Ainda tava com 52% de bateria em 7 dias viajando e um dia eu andei tipo 20 km, mano. Então muito monitoramento, muita atividade física, batimentos cardíacos, monitorei meu sono também, inclusive dormi pouquíssimo nessa viagem pra Argentina, dormi, sei lá, 6 horas nos dias que eu dormi mais, mas esse smartwatch aqui me acompanhou tranquilamente e é por isso que ele é um dos meus favoritos, porque ele é resistente, a bateria é boa e ele tem um preço bem abaixo dos concorrentes aí, que tem esse acabamento, que tem essa beleza que você pode nadar e usar todo dia no seu dia a dia. Por isso que eu gostei tanto do Cosped Tank S1, mas essa é só a minha opinião, quero saber de você. Você já conhece a Cosped? Já usou algum smartwatch dessa marca? Gosta? Recomenda para os outros? Porque eu gosto muito desse aqui, recomendo muito. Não vou recomendar importar agora, porque com remessa conforme, com 92% de imposto, ele vai ficar um preço muito caro, mas infelizmente no Brasil é isso. Só que no meu bazar do canal, lá no Instagram e também aqui no YouTube, mas lá no Instagram você vê primeiro e comenta mais rápido, eu vendi ele por R$350. Eu acho que por este preço ele é simplesmente o melhor smartwatch que você pode comprar. Cosped Tank S1, gostei demais e recomendo. E não vejo a hora de testar mais modelos da marca. Comenta aí o que você acha, deixa o like, se não é inscrito, consegue se inscrever. Eu espero ver você aí em mais vídeos, hein? Valeu!